Olha essa paisagem, galera. Sente essa paisagem aqui, ó. Aqui é tudo, ó, a Serra da Mantiqueira. E ali no alto, ó, é o Pico Agudo. Não é Pico Agudo, tem um nome ali. É um dos lugares que faz mais frio no Brasil. É bem no alto desse pico aqui, ó. Tem uma subida ali. Ali praticamente no alto da Serra da Mantiqueira ali. Tá mais de 2 km de altura ali, ó. Imagem bonita aí.